Gente, bom dia! Como vocês viram aí, comecei a arrumar almoço já. Tem arroz e feijão pronto. Estou fazendo só carne, né? E tá ali, eu vou fazer uma saladinha de tomate. Gente, deixa o like nesse vlog pra poder me ajudar, gente, tá? E falar pra vocês comentar, mas tem como comentar. E tá tendo um sorteio aqui no canal de uma cafeteira, tá, gente? Vou mostrar ela pra vocês aqui, ó. Ó. Aquela cafeteira. Então, pra vocês participarem, gente, tem que assistir meu vídeo até o final. Regrinha, três regras. Assistir o vídeo até o final, assistir os anúncios pra me ajudar. E ajudar eu a chegar nos 20 mil inscritos, tá bom? E bater. Três regrinhas não. E bater 1.000 visualizações por dia. Ah, Rafa, mas como eu vou fazer isso? É, você indicando pras outras amigas que o YouTube, com sua conta, ele só conta uma vez visualizado. Mesmo que você passa 10 vezes assistindo meu vídeo, mas vai ser só uma vez, tá bom? Então. Compartilha no Facebook, gente. Sabe aqueles vídeos que viraliza? Tipo assim, um vai. Sabe por que eles viralizam no Facebook? Porque as pessoas compartilham. Então, se tem 200 pessoas me assistindo, essas 200 compartilhassem, gente, meu Deus. Imagina só, a gente ia crescer cada vez mais, mas, sei lá, as pessoas assistem e saem do vídeo, assistem e saem do vídeo. Então, gente, pra me ajudar e concorrer a essa cafeteira, tá? Então, vocês têm que fazer isso, compartilhar o vídeo e. É, se eu chegar às 1.000 visualizações todo dia, eu vou fazer o sorteio mais rápido possível, gente. E ó, vou arrumar minha cama agora, ó. Tá vendo? Minha cama bagunça! Vambora lá, né, gente? Eu vou. Queria deixar vocês aqui, mas a janela. Olha aqui a luz da janela, gente. Ela estrova muito. Gente, eu vou fazer tomate de salada, ó. Já fritou a carne. Daí, ó, fazer uma saladinha de tomate. Cortei já. E vou responder uma pergunta aqui, gente. Gente, não perde vídeo todos os dias aqui no canal, às 6 horas da tarde. Chegou a notificação? É o YouTube, gente. Ele entrega vídeo. É, a notificação, eu vejo por aqui no celular. Eu tenho 16 mil e poucos inscritos, mas ele entrega, sabe pra quantas pessoas? Pra 1.500 pessoas. Se essas 1.500 pessoas me assistissem todo dia, gente, ia me ajudar demais, entendeu? Então, ele entrega pra 1.500, já sei disso. Então, se você recebeu, não tem tempo, coloca o vídeo pra rodar, depois assiste meu vídeo, entendeu? E vou cortar, gente. Não sei se eu corto mais um tomate. Ó. Eu queria temperar ele pra ficar bem gostoso, sabe? Não sei. Ultimamente. Ai, caiu no chão, depois eu pego. Eu não sei se eu corto só mais metade. Ó. Gente, é difícil lavar tomate. Como vocês lavam? Eu deixo de molho no vinagre, às vezes eu deixo não. Vou cortar mais um, né, gente? Esse também é madurinho, ele parece que tá estranho. O que eu cortei tá estranho, ele tá muito esquisito. Gente, eu já vou responder uma pergunta aí que estão me fazendo. Desde quando eu respondo. Ai! Ai, gente, eu vou mostrar um negócio, uma mudança que eu, um móvel novo que eu coloquei aqui na cozinha. E vou mostrar pra vocês. Pera aí. Ó, aqui na cozinha eu coloquei esse criado mudo, tá vendo? Aí eu coloco um lixinho aí atrás e as coisinhas. Gente, vocês estão me perguntando se essa casa que eu moro, que eu mudei essa casa nova aqui, se é minha, se eu comprei, se minha mãe comprou essa casa. Não, gente, a gente não comprou essa casa aqui, ela é alugada, tá? Ela não é minha, não, nem, tipo assim, não é nossa, né? Então, esclarecemos, gente, desde quando eu mudei, nunca respondi essa pergunta, então tá, tô respondendo. Não é nossa, tá? A gente não comprou casa, tá bom? Imagina só comprar uma casa desse porte, gente, é bem cara, né? Mas é isso, gente, eu vou, coloquei a água aqui, vou jogar essa água e já vou almoçar que tá pronto ali. Eu quero ver se engrosso mais esse feijão, ó. Ele tá bem sem água, vou ver se engrosso mais. Essa loucinha aqui, gente, ó. Falando sobre a casa, que vocês acharam que era minha, própria. Seria um sonho realizado, né, gente? Ter uma casa própria, não é verdade? Nossa, uma conquista, mas ainda não conquistamos a nossa casa própria. Gente, vamos ver se minha. Mas não tão carpindo mais, minha sogra, minha sobrinha. Ué? Onde será que é sou o carpi? Estava ali carpindo? Ela veio pegar a enxada aqui. Gente, seria um sonho realizado. Nossa, eu sei que vocês sonham junto comigo, né? Em ter a casa própria. Mas, ó, gente, eu temperei com vinagre e sal, tá? Nossa fruteira está vazia, ó. Na verdade, está vazia. Precisamos fazer feira.
Estou, gente, almoçando, ó. Que delícia, né? E me segue no Instagram, gente, tá bom? Porque como o YouTube tá, gente, cada vez mais rígido, cada vez mais, tipo, sei lá, estranho, né? Qualquer momento ele pode sumir do ar, tá? Eu falo isso, gente, porque eu tenho um amigo de um amigo minha, ele é expert nesse negócio de internet, telemarketing, fala, sei lá como que é, não é telemarketing, marketing, sei lá. Ele mesmo falou que até 2020 o YouTube não passa 2020, tipo, porque, gente, vocês estão vendo que é muita regra, muita coisa, muita. Você não ter um canal, hoje em dia, é muita coisa envolvida, sabe? Mas me segue no Instagram, tá bom? É isso, eu tô comendo aqui, ó. E vou ver Instagram de. Instagrams que eu amo, olha. Gente, já almocei, lavei toda a louça. Eu tô lavando esse restinho de louça aqui. Meu esposo, ele comeu, daí eu tô lavando o prato. Fomos no mercado, né? Fui lá em cima, nem gravei nada. Ele comprou bisnaguinha, ó. Laranja, igual eu falei pra vocês, ó. Laranja, banana, a laranja tá aqui, ó. Dentro desse saco, olha o tanto de laranja. Compramos chips, essas coisas, gente, de mercado. É iogurte. Aí vem o iogurte vencido, né? Vai trocar, ó. Esse aqui, ó. Ó. Esse aqui tá vencido, né? Vou até deixar aqui. Ó, pra trocar, ó. Ele vai vencer amanhã, vocês acreditam? Que dó. Que dó, né? Mas vamos trocar, porque é o direito nosso, na verdade. Eu vou secar essa louça aqui. Gente, que luz, né? Mas. Relevem. Tô secando aqui. Tenho o costume de secar a louça, né? Como vocês já sabem. Quem me acompanha há muito tempo sabe disso. Né? E, gente, ó, vamos participar do sorteio, hein, gente? Vamos participar. Gente, eu tô pensando em abrir outro canal, tá? Vai ser blog, mesma coisa. Pra vocês poderem comentar no vídeo, sabe? Vocês poderem comentar. Eu vou continuar gravando aqui, sabe? O que que vocês acham? Porque lá. Porque aqui, gente. O meu canal tem histórico de que apareceu. Pera aí, gente. Tem histórico. Pera aí, deixa eu abaixar aqui. Vídeo da Sabrina e tem a música no vídeo dela que eu, às vezes no meu canal não tem direito autoral, daí corta o meu vídeo. Eu tô pensando em abrir outro canal, por quê? Porque esse canal meu tem histórico de que apareceu criança, já apareceu bastante, apareceu o priminho da Maria, apareceu a Bia e tal. Aí o outro canal que eu vou montar vai aparecer só eu, vai ser só eu, entendeu? Tipo, nada de nada. Então, eu vou criar outro canal, vai ser, vou colocar vlog lá, pode ser que eu coloque um vlog aqui. E uma vez na semana eu vou lá, sei lá, gente. Eu vou tentar. Vai ser difícil. Mas só pra vocês comentarem mesmo, tá bom? Pra ver se vocês estão mesmo realmente vão participar do sorteio. Essas coisas, beleza? Então, quando eu abrir o canal, eu vou divulgar aqui pra vocês lá se inscrever. Quem for realmente seguir, tá, gente? Não vai se inscrever, deixar a inscrição e nem assistir o vídeo. Eu quero quem mesmo gosta do vídeo, que vai se inscrever, tá bom? Tá bom, vamos lá. Só vim falar é pra vocês terem como comentar, gente. Porque aqui não tá tendo mais, o YouTube tá cortando. E aqui não vai, lá no outro canal que eu abri, não vai aparecer criança. Não vou deixar de jeito nenhum nenhuma criança aparecer no meu vídeo. Estou aqui, ó, sentada na cadeirinha. Ó. Vai cair comigo. É, ela é bem. Eu tô com medo mesmo que ela é de. Como fala, de plástico. Ai, que entendi, aranha. Né? Que ela fica mais no quartinho da Maria, mais guardadinha, né? Gente, é isso, ó. Tá um solzinho básico, tá um calor, gente do céu. Tá calor, não sei se vai chover, porque esses lados de São Paulo tudo tá chovendo, né? Hoje é quarta-feira. Hoje tem escolinha de música. Hoje tem escolinha de mamá. De música, gente. Aí tem Era pra ser ontem, né? escolinha Mas mudou pra hoje. A professora, ela teve. Onde teve ensaio, ela mudou pra hoje, tá? Mas é isso, gente. Vou beber água. Olha só que luz maravilhosa. Beber água que eu comi. Sabe aquelas bolinhas coloridas de que compra no mercado, essas coisas? Eu comi e me deu sede. Vou lá. Gente, a Maria quase nunca usa esse balão ali, sabe? Quase nunca mesmo. Eu coloquei água aqui, ó. Já que eu mostro o negócio pra vocês. A geladeira, que tá muito calor. Eu acho que eu vou. Pera aí. Chupar uma laranja. Vou chupar uma laranja. E, gente, que dó. Vencido. Eu queria comer. Mas não tem jeito, né? Vou beber água.
Tive que comprar outra garrafinha, como vocês viram, né? Que é a garrafinha que eu tinha. Esqueci, no... acho que é no posto de saúde, não sei não. Onde foi, na sala lá da pediatra, não sei. Gente, esse é o vídeo por aqui. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fiquem atentas, tá, gente? Assistindo meus vídeos pra me ajudar. Pra mim continuar com o canal. E pra vocês participarem do sorteio, tá bom? E ia falar pra vocês comentar nada sobre o canal novo. Mas eu vou abrir um canal novo pra vocês comentar. Assim que eu abrir, eu venho aqui divulgar pra vocês, tá? Beijo no coração.